Tava bom lá, é? Tava bom. Mas o Ramalho, o Tibagi lá, eles carcam demais, rapaz. Mas é que a Carlinha é uma santa, ela trouxe 3 hoje. 3? É, eles beberam 2, sobrou 1 pra nós. Beberam 2? 2. Não são fracos não, viu? Não são fracos. E depois cantar, como é que faz? Canta, depois que bebe. Aí é que canta bem, né? E a Martimac? Martimac, ó, os produtos da Martimac... Tá tudo aí? Tá tudo aqui, ó. É móvel para escritório, mas não é só escritório, né, Matão? Não, aqui tem tudo cadeiras, que você pensar aqui. cadeira para escola, para auditório, tem o conjunto pré-escolar, poltrona do diretor, tem a poltrona massageadora. É muita coisa que tem aqui na Martimac. Muita coisa. Martimac, você quer conhecer melhor? Vai no Shopping Avenida Centro, segundo piso. Ficou muito grande lá, parece que é 400 metros lá agora. Mamma mia! É grande mesmo lá, viu? Lá dá pra você ver tudo que tem lá, os produtos, e depois você pede, porque o preço lá precinho assim, ó, bem legal, pequenininho, né? Mesmo, viu? Muito bom, muito bom. Queiroz, um abração pra você. Ele tem uma loja lá na Avenida Mauá também, lá perto da rodoviária, e uma grande indústria em Maringá que atende todo o Brasil. Muito bem. Queiroz da Martimac Cristina, meu companheiro de truco, só perde quando quer, mas a gente nunca quer, então nunca perde. Não era pra falar isso não era pra falar isso no fim do ano. Não era? Clima de Natal, ele vem aí, não dá, vai cantar. O Cajá pensa que é ele que é o bom, né? Vai cantar. Vai cantar, senão meu joelho vai doer mais ainda depois dessa aí. Mas eu quero falar de um CD muito bonito que está aqui, eu não canso de dizer todos os domingos. Um CD que está pronto para você ouvir 18 músicas lindíssimas do Nico Pimentel e Matão e e Carvalho. É um CD que você pode pedir através do telefone que está aí no seu vídeo, com o produtor Marcão. Você pede o CD e ele vai chegar nas suas mãos. Trovou, foi legal, muito bem. O Pimenta tá mandando um abraço para as amigas Toninha e Alice. Abração do Pimenta e toda a nossa equipe, né, Pimenta? Isso mesmo. Ó, o Pimenta tem uma carta aqui. Eu quero mandar um abraço pro meu amigo Dr. Alessio, Toninho do Cidade Verde e o César. A gente trabalhava lá no garimpo, né? E tinha uma profissão lá e... Guaxeba. Profissão, sei qual Guaxeba, é pra você, viu, Guaxeba? Ó, e aqui vamos agradecer a presença do professor aqui também, lá de Londrina. De Londrina, é professor do meu neto. Oh, que legal. O Egliston. Beleza. Aí, como é que é? Eu dou aula pro neto do Pimentel lá em Paranavaí, o Egliston, um abraço em Rolândia. E agora eu tô indo pra Paranavaí também, atender o pessoal, vou fazer vestibular na UEL, dou aula dos livros. E também compositor, em breve vamos trazer a canção aqui que nós estamos gravando bonitinho. Tranquilo. Opa, não é fraco não. Vamos cantar então, vai ajudar aqui. Ó meu sinal aqui, ó. O meu sinal aqui é que o negócio precisa andar, pô. Esses caras, Carlinha, dá uma cutucada aí, senão não para. Bem, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, hoje é quinteto, rapaz. Porque tem o Nelsinho junto. Mas eu e a Carlinha, a música Pássaro Sem Ninho. Vamos lá. Se eu fosse você, me segurava mais em seus braços, não me deixava sair sozinho, igual ave sem ninho, voando no espaço. Posso encontrar alguém lá fora e fazer tudo o que você faz. Eu sou manso, mas tenho instinto, eu posso voar e não voltar nunca mais. Um passarinho quando acostuma viver longe da sua gaiola e que sai todo dia voando, ele achou quando some vai embora. Meu bem, não deixe seu passarinho livremente sozinho, porque qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder.
Meu bem, se eu fosse você, me segurava mais em seus braços, não me deixava sair sozinho, igual ave sem ninho, voando no espaço. Posso encontrar alguém lá fora e fazer tudo o que você faz. Eu sou manso, mas tenho instinto, eu posso voar e não voltar nunca mais. Um passarinho quando acostuma viver longe da sua gaiola e que sai todo dia voando, ele acha o bando, some e vai embora. Meu bem, não deixe seu passarinho livremente sozinho, porque qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Muito bem. Carlinha. Natal, tá chegando o final. Carlinha. Bem, já que nós estamos no clima de Natal, dezembro, nós desde já queremos agradecer a você porque ficou conosco durante todo o ano e desejar-lhe Feliz Natal desde já, né, Carlinha? E agradecer a você de longe, a você de perto, agradecer os nossos violeiros, nossos patrocinadores, a equipe da RIC TV Record e nada melhor do que a Deus, nosso Pai. E a você, linda, querida Carlinha. Lembrando você também que na Cabana, o restaurante Cabana, todos os dias, né? Segunda, terça, quarta, quinta e sexta e sábado tem almoço. E é 10 reais. Só. É uma delícia de lá em Sarandi. Muito bem. Vamos cantar uma finalzinha só aqui. Vamos final de programa, né? Isso. Não temos mais tempo, então. Um abraço, gente, e até domingo, se Deus quiser. Que vive em meus braços e chora comigo, o pranto que cai dos meus olhos se estende em você. Viola que chora sentida encostada em meu peito, viola, você é a luz desse meu viver. Viola, vamos segurar esta nossa bandeira, levar as canções até o povo do nosso interior, matar a saudade de muitos que ainda te esperam. Mostre, viola sentida, seu grande valor. Perdemos nossa majestade e o rei do pagode, querido por todo o Brasil, nosso grande violeiro. Foi ele que nos inspirou a tocar a viola, a nossa eterna saudade, Albion Carneiro. Viola, quantas emoções já tivemos na vida, quantos momentos felizes passei a seu lado. Viola, você já reside dentro do meu peito,
vamos viola mostrar o seu ponteado.